Olá, crianças, tudo bem com vocês? Eu sou a tia Tereza, do nível 2 da educação infantil. Vocês lembram da nossa rotina diária? Sim, muito bem. Então vamos cantar a musiquinha. Jesus Cristo está passando por aqui. Jesus Cristo está passando por aqui. Quando ele passa, tudo se transforma, a tristeza vai, a alegria vem. Quando ele passa, tudo se ilumina, vem trazendo bênçãos para você, para mim também. Amém! Juntou as mãozinhas, vamos lá, rezar com a tia. Papai do céu, obrigada por mais um dia de vida. Abençoa, Papai do céu, a minha família, a minha escola, as meus coleguinhas e as minhas professoras. Me ajude, Papai do céu, a ser uma criança dedicada, comportada, inteligente e obediente. Amém! Muito bem, crianças! Hoje a tia Tereza tem um assunto legal que vocês adoram. Qual é, tia? Hoje nós vamos estudar um pouquinho de matemática. E hoje a tia trouxe um assunto sobre contagem concreta. E nós vamos utilizar dois materiais bem simples, que após a nossa aula, seu orientador pode fazer com vocês. Combinado? Vamos lá. O nosso material vai ser três copos descartáveis ou de plásticos. E você pode utilizar também palitos de picolé ou outro material que possa realizar a contagem. Vamos lá? Primeiro, seu orientador vai escolher os números de 1 a 50 e colocar no copo. Você vai ter que dizer para o seu orientador qual é o número que está em cada copo. E em seguida, você vai colocar os palitos com a quantidade de cada copo, certo? Que numeral é esse? 5. Muito bem. Quantos palitos que vocês vão colocar nesse copinho? Quantas? 5. Muito bem. Pois vamos lá contar com a tia? Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5. Muito bem, crianças. Diga agora para o seu orientador que número é esse. Não ouvi. 10. Muito bem. Vamos lá colocar quantos palitos dentro do copo? 10. Vamos contar com a tia? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10. Parabéns! E esse último copo aqui, que número é esse? 15. Então, vamos colocar quantos palitinhos dentro do copo? 15. Muito bem. Continuando a leitura com a tia. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Muito bem, crianças. Vocês gostaram? Muito bem. Agora nós vamos falar outro assunto muito legal. Qual é, tia? Números ordinais. Tia, o que é números ordinais? Os números ordinais são aqueles que nos indicam ordem e posição das coisas. Vamos lá. Por exemplo, quando a tia diz: criança, vamos fazer a filinha para ir ao banheiro? Então, tem o primeiro, tem o segundo e tem o último. Essa ordem que nós estamos falando. Quando a gente vai fazer alguma atividade, brincadeira ou jogo na escola, então, vamos ter. Temos o primeiro, o último, o terceiro, que cada um vai fazer durante a brincadeira, tá bom? Agora, vamos lá. A tia vai mostrar os numerais para vocês e vocês vão ler comigo. Tá combinado? Vamos lá.
Esse aqui é o primeiro. Número ordinal indica ordem, posição. Então, primeiro. Depois, quem é? Segundo. Segundo. E depois, tia? Terceiro. Muito bem. E aqui, tia? Quarto. Quinto. Tá muito fácil, né, crianças? E esse? Sexto. Muito bem. Sétimo. Isso. Oitavo. Muito bem. Nono. E o décimo. Nós aprendemos até o décimo. Mas, tia, nós vamos fazer só até o décimo. Nós aprendemos já até o vigésimo. Muito bem, pois vamos continuar, crianças. Vamos lá. Décimo primeiro, décimo segundo, décimo terceiro, décimo quarto, décimo quinto, décimo sexto, décimo sétimo, décimo oitavo e esse? Décimo nono, muito bem, crianças. E vigésimo, muito bem, crianças. Vocês estão de parabéns, tá bom? E agora, crianças, peça seu orientador para pegar um papel e o lápis que a tia Tereza entregou para vocês. E vamos escrever de 1 a 50. Mostre para seu orientador que vocês sabem escrever os numerais. Vamos lá, tia Tereza vai começar. 1, 2, 3, 4. Agora vocês continuam aí em casa, tá bom? Mostre para o seu orientador que vocês sabem os numerais, tá bom? E não esqueçam que a tia Tereza, a tia Fernanda, a tia Neumara e a tia Patrícia vão querer receber essas atividades que vocês estão fazendo em casa, tá bom? Muito bem. Agora vamos fazer outra atividade bem legal. Pegue 20 brinquedos de vocês. Pegue os brinquedos. Vamos colocar na ordem. Vamos lá. Ó, a tia Tereza vai começar, tá bom? Vocês continuam em casa. Vamos lá. Ó. Primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto. Agora vocês continuam fazendo a sequência da posição com os seus brinquedos, tá bom? Mostre para o orientador de vocês que vocês estão aprendendo os números ordinais, já estão bem craques, tá bom? E crianças, a tia Tereza deixou uma atividade bem legal para vocês, tá bom? Peça ao orientador de vocês para imprimir essa atividade ou copiar, tá certo? E logo, depois que isso tudo passar, vocês trarão essas atividades para a escola, tá bom? A tia Tereza está morrendo de saudades de vocês.